passando. Quer avisar? Ela tá olhando só pra lá. Direção defensiva salva vidas e evita acidentes. Eu vi o carro entrando na rotatória chutado. Tava de olho nele. Tava só medindo a distância e a velocidade, né? Com a mãozinha aqui no freio. Não sei se ele tá me vendo, eu tô vendo ele. E numa batida aqui é pior pra mim, né? Então vale a pena eu abrir mão, né, do direito de entrar primeiro na rotatória. Direito de entrar primeiro na rotatória, abrir mão de ser o mais frágil ali na situação, para que eu mesmo me mantivesse em segurança, né? Vale a pena ter esse tipo de leitura também. Por favor. E a verdade é essa aqui, ó. Eu não me baseio naquilo que os outros fazem por mim, né? Dei sinal pro carro aqui para passar. Falou. Ah, mas o carro ali quase me atropelou, não deu a preferência na rotatória. Paciência. Consciência dele. A minha ali é, tô vendo um pedestre querendo atravessar na faixa. Eu vou fazer o que precisa ser feito, que é reduzir e dar preferência pro pedestre.